Bom dia aos colegas atiradores, aqueles que são aficionados pelo tiro ao alvo, com espingarda de chumbo, com carabina de chumbo. Apresentando hoje para vocês a carabina turca PCP Hatzenwecht. PCP é de ar comprimido. Você injeta o ar comprimido através desta bomba nesse buraquinho aqui, ó, com esse bico de ar, você coloca aqui e injeta o ar comprimido. Esse aqui é o medidor da bomba manual. E esse aqui é o medidor do cilindro da Hatzen. Você coloca até 200 bar de pressão. Na verdade, nem consegue chegar nisso. Coloca 180 por aí. Dá para dar mais ou menos uns 50 tiros, 40, 50 tiros, tá? Nem consigo chegar em 200 bar porque tem que fazer muita força. Esse aqui é o cilindro dela, é o cilindro de ar. O bico, já falei, ele vai aqui. Ele encaixa aqui, tá? Ela possui uma mira que você pode tirar ela daqui. Ela deita. Você pode sacar ela daqui. Eu não saquei, porque eu acho bacana a carabina com essa mira. Acho bacana. Aqui atrás ela tem outra mira. A alça de mira, né? Que você pode sacar ela daqui também, mas eu deixei. Eu coloquei a luneta e deixei essa alça de mira aí. Essa carabina é muito forte, tem uma potência muito grande. Você engatilha ela aqui por baixo, como se fosse aquelas carabinas do Velho Oeste, nesta alavanca. Conforme você pode ver aqui nesta página do manual. Ela vem com dois magazines para 12 tiros cada um. E nela eles pedem preferência para esse tipo de chumbo oval. Utilizar esses chumbinhos nesse modelo aqui para esse tipo de carabina. Então foi o que eu fiz. Adquiri este chumbo Pro Hunter da Gamo, que é esse daqui, a cabecinha dele é oval, calibre 5,5. Isso aqui é uma porrada e tanto, tá? É uma porrada e tanto. Essa carabina é tão precisa, a precisão dela é tão grande, mas tão grande que chega a impressionar. Eu vou fazer um teste com ela, atirando nesta caixinha de remédio aqui, tá aqui na palma da minha mão, a 25 metros de distância. Vocês vão ver como ela é precisa. E também utilizando fundo de latinha, dessas latinhas pequenininhas, para fazer o teste, para fazer uma demonstração. Esse aqui é o bonezinho que eu gosto de usar, comprei na Falcon Armas. Esta aqui é uma carabina Black Hawk. Essa aqui é tiro a tiro. Muito forte essa carabina, muito legal, muito boa. A Black Hawk, é Falcão Negro, é da fábrica Artemis, Artemis Black Hawk. Essa aqui é aquela carabininha, esqueci o nome dela agora, mas ela dá 12 tiros, mas ela é muito levinha, mas ela é um pouco mais fraca, porque ela não usa o ar comprimido. O ar que ela usa é esse de CO2 aqui. Nós já fizemos um filme, um videozinho mostrando essa carabina de CO2, e o calibre dela é menorzinho, é um calibre 4,5. Mas dá 12 tiros ela, né? Então é muito bacana você ter uma carabina que você pode dar 12 tiros, tá? Pega muito bem a 30, 40 metros, viu? Agora essa aqui é para defender o lar, tá? Já que começaram com essa frescura aí de não querer deixar a gente comprar arma longa, pelo menos é o que está o decreto hoje. Dizem que vai mudar esse decreto, né? Mas por enquanto não,
não estão permitindo que nós, cidadãos, tenhamos uma arma longa. Então, partir para a compra dessa PCP aqui. A única coisa ruim da PCP é que você se acostuma logo também, é você tem que encher a mão. Você tem que encher a mão esse cilindro aqui, com essa bomba aqui, tá? Com essa bomba. Ou então você pode comprar um daqueles scuba, que nem um mergulhador. Um scuba você pode também encher a carabina com aquele scuba, que nem aquela garrafa que os mergulhadores usam e que o pessoal também utiliza para vender bola de gás nas ruas aí. Então você enche, né, com maior facilidade. Tá? Então é isso aí, está apresentada para vocês numa recente importação da Venturi Shop, esta carabina maravilhosa para quem ficou com o saco cheio com essa... com esse decreto aí do Bolsonaro, melado pelo Congresso, que não está permitindo que a gente tenha uma arma longa. Então, já que não pode ter uma arma longa, eu parti para uma carabina de chumbo, que é uma porrada e é precisa a mais de 50 metros. Eu vou mostrar a precisão dela a 25 metros, como já disse, acertando num trequinho, numa caixinha de remédio e no fundo de uma latinha. Então é isso aí. Está apresentada a Hudson. Mais uma para a coleção do velho aqui. Para poder mostrar o magazine que dá 12 tiros, vou tentar fazer com uma mão só. Esse aqui é o magazine dela, ó. Sacar ele, tá vendo? Magazine chumbinho aí, ó. 12 tiros. Já dei alguns com ela hoje. Então o magazine vai aqui. Encaixa. Depois encaixa direitinho. Encaixou. Aí você... tá vendo o buraquinho ali, ó? Encaixou, você coloca a alavanca no lugar de novo. Olha lá. Ó. Tá vendo? Eu já põe de novo. Aqui tem um clique. Então é isso aí. Esse é o magazine dela. Então o bacana da carabina, que além de forte e precisa, você pode socar 12 tiros. Com esse chumbinho aqui, 5,5. Ou seja, é violento. Tá? É para isso mesmo que eu comprei. Bom, agora nós vamos mostrar como é que faz para encher a carabina. Vamos encher a PCP. Ah, mas vale a pena comprar uma carabina dessa aí? Carabina cara. Devia ter que fazer força para encher. Mas não compensa não, tá? O custo-benefício não compensa não. Pra dizer bem a verdade. Tanto que eu fiz até um financiamento aí, um empréstimo consignado para poder comprar a carabina. Valeu a pena? Olha, a razão diz que não, tá? A razão falou, você fez uma loucura, você não devia ter feito isso. Mas depois que você começa a dar uns tiros nela, gente, é tão legal que o coração dá risada e fala, olha, você fez muito bem, tá? Então se fica aquela briga entre o coração e a razão, entre o bolso e o coração, tá? E a alegria. Porque, francamente, é uma senhora carabina, tá? Então vamos parar de blá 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 e vamos encher. É até meio ridículo a gente enchendo isso aqui. mas faz parte, tá? Faz parte. Pelo menos você pode dar tiro em casa, não é mesmo? Pode dar tiro em casa. Se você é maior de 18 anos, você pode ter quantas carabinas você quiser. Não tem ninguém te enchendo o saco com papelada, né, com decreto dizendo que você pode, você não pode, com polícia,
Você vai ter que fazer declaração, fazer curso com psicóloga, não exige nada disso. Então você acaba fazendo, tá? E aí compensa, né? Aí compensa. Pode compensar para um, pode não compensar para o outro, pode ser loucura para o outro, né? Para mim, essas alturas da vida, está sendo uma diversão e tanto. Vamos lá então. Tá, vamos então lá, gente. Tomar muito cuidado com esse bico aqui. A recomendação é que não pode entrar poeira, tá? Não deixar entrar poeira de jeito nenhum. Ela tem um furinho pequenininho. Você fala, pô, mas será que isso aí vai encher? Vai. Pode deixar que vai. É um furinho pequenininho. O ar é sob pressão. Enfia aqui. Tira a tampinha. A tampinha sai por baixo. Guarda a tampinha. Vem aqui. Abre a carabina. Tem que deixar aberto. Aqui tem uma válvula de escape. Você tem que fechar essa válvula, porque senão você não enche, tá? E agora vai começar a pequena tortura, mas que a gente, eu já me habituei, tá? Tem que ser assim, ó. Você tem que fazer devagar. Puxa. Empurra. Tem que fazer isso aqui, ó. Estica o braço, tá? Estica o braço. A força tem que vir aqui, ó, tá? Estica o braço. Aí você faz isso aqui, ó. Bração esticado agora, ó, devagar, tá? Isso desce o corpo, tá vendo? Lá. Desce o corpo. Por enquanto tá moleza, porque a carabina ela tá vazia, tá? Certo, esse aqui, ó. No primeiro dia eu levei meia hora para encher. E aí descansa. Começa de novo. Descansa. Mas agora eu já sei que primeiro eu dou umas 40 bombadas. Aí ela começa a ficar dura, tá? E encher. Porque aí começa a acumular pressão. A gente não consegue chegar a 200 bar, tá? No máximo para arrebentar 180 você já vai estar bufando. Mas dá para dar uns 40 quilos, beleza, até mais, tá? Então, o tiro ideal dela com bastante força, 40 tiros. Tá? Então é esse o movimento, ó. O movimento correto é esse aqui, ó. Tá? Ah, vale a pena tudo isso? Ah, sei lá, ué. Tem gente que gasta rios de dinheiro com operação plástica, com automóvel da marca, e um colega meu está gastando 7 mil reais para trocar os dentes. Então cada um vê a sua necessidade aí. Eu não troquei meus dentes, comprei uma dentadura. Aliás, uma ponte. Estamos por implante. Na compensação, gastei da carabina, tá vendo? Então é isso aí. Vou parar de encher. Ah, quando parar de encher, aí você vem aqui e solta o ar, ó. Devagarinho, tá? Devagarinho. Mas eu vou fechar de novo. Eu vou parar o filme e vou continuar carregando. Pra gente poder fazer aquela experiência. Dá um tiro a 25 metros para vocês verem a precisão dela. Daqui a pouco a gente vai lá pro quintal. Bom, agora chegou a hora de fazer o teste de tiros com a PCP. Eu coloquei aqui um ovo, latinha, outra latinha, remédio. O fundo de um frasco de desodorante vazio. Tentar a façanha de atingir esse frasco de CO2 aqui vazio também. Então esses aqui vão ser os alvos. Eu vou deixar a máquina de filmar aqui em cima. E a carabina
ela está a 20 metros de distância e não a 25, como eu disse que ia fazer antes, até porque meu quintal não chega nisso. Aqui são 15 metros e aqui chegam os 20. Vamos experimentar então a Hudson PCP, carabina de pressão PCP Hudson Vectis, tá? Importada pela Rossi, mas é uma carabina turca, tá? Ela vem da Turquia. Uma beleza de carabina. Beleza de carabina. Muito forte. Muito forte. Calibrei a luneta. 20 metros de distância. Para ver se a gente acerta naqueles alvos lá. Lá na frente. Vamos ver. Bom, o ovo sumiu. Eu tenho as casquinhas dele aqui. A caixinha, lembra da caixinha de remédio que eu falei pra vocês, que é pequena? Olha, acertou em cheio ela. A precisão da carabina é extraordinária. A lata. Isso aqui é calibre 5,5, equivale ao 22. A lata. Essa aqui, olha que furo. Olha o furo, que bacaninha. Entrou por ali, saiu por aqui, ó. Muito precisa. Aqui o desodorante só pegou de raspão. Pegou aqui em cima. Não consegui acertar. Oh. Olha, olha o tiro, cara. Rapaz. Olha a precisão da carabina, 20 metros de distância. Ó, de lá, ó. Nesse tubinho aqui. De CO2. O que mais que tinha aqui? Não lembro mais. Acho que tinha isso aqui, mas esse aqui tá. Esse aqui tava segurando o ovo.